sociedade para mim não disputa. Gente igual por dentro, gente igual por fora. Onde é que estive a furar com isto, ó? No mundo urbano onde eu vivo, eu não encontro Deus. E aqui há realmente uma comunhão. Soube que o ambiente aqui era liberal e que era tranquilo e tivemos a oportunidade de criar um dos primeiros movimentos bass music aqui nas Caldas da Rainha. Caldas está no Val Tifónico do Deus Tifo, é o que rompe com a sua situação de bebê e rasga a barriga da mãe e impõe-se ao mundo. E encontro muita gente que vou encontro. A sociedade não está perdida. Antes a gente aqui até tínhamos muito valor de ir vender para aqui o peixe, porque as pessoas das Caldas gostavam muito do peixe da Nazaré. Roda do tempo, esmeralda íntima, dramáticos espaços de silêncio, impossíveis de conter e de contar. É fundamentalmente uma ação, digamos, de alargamento da própria dimensão da vida cultural da cidade. A sociedade podia estar muito mais mente aberta.
Well, clouds are sweet, oh, rain on leaves. Get on close, oh, rain flows, hey, get your mind of winter time. Supplying with sleep, well, climb that hill no matter how steep. You ain't going nowhere. Ooh, here, right behind. Tomorrow's the day, my bride's gonna come. He said, ooh, are we gonna fly down on the easy chair? I won't care how many letters they send. Morning cake and morning wind. Yeah, pick your money and pack your tent. You ain't going nowhere. Ooh, right behind. Tomorrow's the day my bride's gonna come. He said, ooh, are we gonna fly down on the easy chair? Há aquele momento em que olhamos para o Ableton Live, no meu caso, para o meu programa que eu uso, e aquilo está vazio, né? Eu tenho todas as possibilidades do mundo e tenho que pôr lá qualquer coisa. E às vezes esse é uma sensação um bocado de pânico, não sei como é que é dizer de outra maneira. Eu fui buscar sons de construção.
vim para cá estudar. Soube que o ambiente aqui era liberal e que era tranquilo. Entretanto não acabei o curso e fiquei por aqui. Comecei, lá está, foi como eu te disse, comecei a trabalhar em música e começou a ser o meu dia todo de música, criar, tocar, digging, etc. E passou a ser a minha vida aqui. Por ser um ambiente interessante para a criação, na minha opinião, porque é um espaço pequeno em que tu encontras tudo, vais a todo lado a pé, com muita concentração de malta artista de várias áreas. Decidi que as músicas iriam ter uma mensagem, não necessariamente política, e neste caso eu pus aqui a voz da Cara Santa Maria a falar sobre a diferença entre ver a beleza do mundo do ponto de vista científico ou ver a beleza do mundo do ponto de vista de Deus. Gosto de ver a arte com duas escalas, em vez de ser só duas escalas, a escala da razão e a escala da emoção, por assim dizer. Tecnicamente perfeito e emocionalmente transparente, por assim dizer. Estás a ver o que eu quero dizer? E pronto, se tem algum objetivo é isso, é fazer a arte maior. Meu nome é Francisco Alpuim, toco guitarra, estou a estudar em Lisboa, no Conservatório Nacional. Eu sou o João e toco bateria no Zé Lewis of Mars. Música é a vida, é aquilo que toda a gente precisa de ouvir. Toda a gente precisa de ouvir uma nota, nem que seja no metro. É uma distração daquilo que é o dia a dia, às vezes. Nascemos quase para isso, para partilhar esta coisa que está dentro de nós. Não é tudo à base de originalidade, nem é tudo à base de trabalho, é sempre uma mistura entre os dois. Trabalharmos a parte consciente naquilo que podemos, depois inconscientemente vai ser muito mais fácil trabalharmos para isso. Acho que as Caldas é um sítio com muita criatividade. Seria diferente se eu não tocasse. Totalmente. Claro. Não era a minha vida. A minha vida é tocar. O meu nome é Pedro Centeno, vivo e trabalho no Porto e venho aqui aos Silos apresentar o meu trabalho com participação na Sedénia. Hi, I'm Svenja Wolf. I live in Porto, but I'm originally from Germany. And tonight I play one of my first concerts. Assenta sobretudo na exploração do erro e do ruído em máquinas obsoletas
maioritariamente dos anos 80, onde tentas tirar partido delas de um modo não convencional. I play percussion, and all of my things are found from the street or stolen from people. No concerto desta noite são objetos encontrados, lixo, portanto parte de objetos acústicos depois são transformados em modo eletrónico. É um trabalho consciente, mas não é um trabalho, digamos, muito fechado, ou seja, eu sei o que é que quero fazer, sei muito bem aquilo que procuro, mas depois abre-se, ou seja, é imprevisível. Olá, eu sou Adelino Mota, para além de outros grupos sou maestro da banda Comércio e Indústria, aqui na cidade de Caldas da Rainha, uma cidade onde eu vivo há 25 anos. Menos esta tem menos valor. Ei! Papim! Um tempo. Chega. Popó. Ok? É semicolcheia. Não se esqueça que é semicolcheia. Cuidado, preciso ouvir mais pratos. Um bocadinho mais dos pratos. O maestro, para além de coordenar, faz a sua própria interpretação. Os músicos têm que tocar segundo a sua vontade. A música é uma paixão, é um feeling, é uma sensação que nós temos, que nos invade e que nos faz desejar um aperfeiçoamento, que nos faz desejar um aumentar de conhecimento. Uma das grandes dificuldades, a maior parte das vezes, sobretudo quando trabalhamos com músicos amadores e com crianças, temos que ter muito cuidado com a limitação técnica de cada um. Temos que saber até onde é que eles conseguem ir e puxar um bocadinho para cima, tentar que eles deem um bocadinho mais.
Acho que a função da arte e do artista é muito esta, é o espicaçar, desculpem esta expressão, mas acho que é um bocado isto, é o espicaçar a sociedade para descobrir coisas novas e para ver as coisas novas com outros olhos. Olá, sou o Daniel Bernardes, sou pianista, compositor, improvisador. A minha ligação à música começou ainda na infância, com um professor que apareceu lá na escola a perguntar quem queria aprender a tocar piano e eu, depois de uma choradeira que durou 2 semanas, os meus pais lá acederam a que eu começasse e comecei dessa forma. A coisa que me enerva um bocado é estar demasiado consciente quando estou a improvisar, estar demasiado estar a analisar em demasia aquilo que está a acontecer. Eu gramo ser capaz de produzir coisas que eu gosto de ouvir, o que nem sempre acontece, às vezes há dias em que a coisa não sai. A improvisação a solo é uma coisa que nos dá um grau de liberdade muito maior, mas também temos de ser nós a criar o combustível, temos que ser nós a debitar material, enquanto que o processo de improvisação com mais pessoas já será um processo mais de diálogo e mais uma espécie de conversação em que os materiais vão sendo explorados pelos diferentes músicos. Este tema chama-se Pequena Valsa e que faz parte de uma série de composições a que dei o nome Os Prelúdios Possíveis e são composições que eu escrevi numa sessão de trabalho apenas, ou seja, a ideia foi mesmo captar aquele ímpeto criativo que surgiu naquela altura e então começar e acabar a composição. É uma valsa, eu no manuscrito até escrevi Pequena Valsa Rústica, porque a ideia da melodia sugeriu-me um bocadinho, também uma coisa um bocadinho ingênua, um bocadinho rústica e previsível. Nos últimos anos tem sido essencialmente em Caldas que tenho desenvolvido a minha atividade artística.
Hoje é o primeiro dia do resto da tua vida. O príncipe é cinza, é cinza, é cinza, é cinza. O príncipe é cinza, é cinza, é cinza, é cinza. O príncipe é cinza, é cinza, é cinza, é cinza. O príncipe é cinza, é cinza, é cinza, é cinza. O príncipe é cinza, é cinza, é cinza, é cinza. O príncipe é cinza, é cinza, é cinza, é cinza. O príncipe é cinza, é cinza, é cinza, é cinza. O príncipe é cinza, é cinza, é cinza. Pá, a minha maneira de ser é muito laid back, não me oriento bem em Lisboa, basta-me estar 5 minutos no trânsito, já não quer nada daquilo e já estou deserto para voltar aqui para Pacatês. Ou já venho com alguma ideia pré-feita ou começo por um disco e à procura de inspiração. Cenas de música do mundo, mais abstratas, têm sempre muito espaço para trabalhar. Só que eu já sempre leio muitos breaks, ando mais à procura de sons, de instrumentos do que baterias, se calhar. Então, picando qualquer coisa do disco... Este início aqui... Tem só pequenas variações de tom da mesma nota, dão pequenas nuancinhas, mas é basicamente sempre a mesma nota. Depois é ver o que é que cada loop aqui desconstruído nos 16 botões do sampler, novos padrões, novas combinações do som que já estão gravados, e a começar a trabalhar sons de bateria, bass, tudo um pouco até começar a aparecer qualquer coisa e a continuar a samplar o disco à procura de mais coisas para aqui. Como é óbvio, moro em Portugal e ao comprar discos na feira, discos baratos para estar a fazer beats, trazes um pouco de tudo e em Portugal parece-te muito fado, muita música africana também, as cenas cá nas feiras. E naturalmente, pá, é a matéria-prima que tens nas mãos, é o que vai surgir. As coisas que eu mais gosto de fazer é scratch e estar a picar discos e a tentar fazer batidas com outros discos. Portanto, se a cena não for a lado nenhum, eu vejo-me com 80 anos a fazer isto. Na mesma, tranquilo. We don't talk anymore. We don't talk no more. We don't talk no more like we used to do. I love this girl. She's so beautiful for me. It never hurt this girl. And what I'm going to do, yeah. We don't talk anymore. We don't love anymore. We don't talk anymore like we used to do.